Essa novinha ela tá assustada, ela é braba no caô, mulher. Olha o barulhinho do amor, olha o barulhinho do amor, querida. Olha o barulhinho do amor, olha o barulhinho do amor. É só botada, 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 botada no teu popo. Só botada concentrada, arrebentando o teu popo. Olha o barulhinho do amor, olha o barulhinho.